você vai ser enganado? Se você vai ser passado para trás? E ainda vai sair rindo da situação, Mizipi? Que é isso, Branco Véio, é mesmo? É sério, Mizipi. É só me ligar então, Branco Véio? Só se ligar, Mizipi. Ah, obrigado, Branco Véio, estou aliviado. Quanto que é a consulta, Branco? 50 cruzeiros, Mizipi. Pode pagar pro Camboja aqui, por favor. Obrigado, Branco. A benção, Branco. Branco Véio, dá a sua benção, por favor. Agora só fica esperto, cara. Só fica esperto. Mais 50. Mais 50. Meia, meia depois, hein? Olha a cara de pilantra desse filho da puta, rapaz. Puta que pariu, mas esse cara é muito pilantra, velho. Aí, velho. Ô, Felipe. Ô, Damasso, e aí? Beleza, cara? E você, como é que tá, mano? Você foi nesse pilantra aí, velho? Fui, cara. Fazer uma consulta. O cara é bom, velho. Tá de sacanagem, mano. Não, tô falando sério, velho. Cara, adianta a sua vida mesmo, na moral. Ô, eu vou lá nele agora, mas eu vou pra desmascarar ele, cara. Ah, não faz isso não, cara. Vai lá então, depois você me fala. Não, beleza, Felipe. Depois eu te dou as ideias. Depois você me dá uma ideia. Falou. Tamo junto. Vai com Deus. Ixi. Opa, a primeira é minha. Eu truco. 6. Ó, desce, deixa vir. Ixi, mais um. Só um momentinho. Opa, tudo bom? Bom dia. Pode entrar, o Banco Velho está te aguardando já. Já estava me aguardando? Te aguardando. Pode entrar, meu filho. Ô, Banco Velho. Olha a cara de pilantra desse filho da puta, rapaz. Esse filho tá formoso. É muito pilantra, olha. Pois não, meu filho, qual que é o seu problema? Banco Velho, o problema é que já tem umas 2 semanas que eu não sinto cheiro de nada. Não sinto cheiro desse charuto, dessa vela aqui. Não sinto cheiro de nada, Branco Velho. 4 de espada, Mizipi. Você tá com problema de cheiro. Mas isso eu já te falei. Não sinto cheiro de nada. Eu já te falei no início. Cambude? Sim, senhor, Branco Velho. Pote 47 pra mim, por favor. Pote 47? Só um momentinho. Ah, ele acha que eu vou sentir cheiro de alguma coisa. Vou fingir que eu não tô sentindo cheiro de nada. Aqui, Bruno. Vamos ver o que, é que ele vai arrumar. Zifi! Ah. Fecha o olho, por favor. Não sinto cheiro de nada não, Branco Velho. Bem forte nesse pote, please. Funga forte. Ah, puta que pariu. Você é merda, porra. Muito bem, Mizipi. Você é merda. Caraca. Muito bem, Mizipi. Problema resolvido. Mizipi tá formoso novamente. Pode pagar 50 cruzeiros aqui pro Cambonde, Mizipi. Resolvi meu problema, né? Senti o cheiro da merda, né? 50 quanto? 50 cruzeiros. Alô, meu. Muito obrigado, hein? Vai com Deus, fiel. Alô, alô, obrigado. Porra, filho da puta, cara. Que bosta fedorenta, que merda fedorenta, cara. O pote 47, filho da puta. É 50? 50. Tá com Deus. Meia, vai dar o lucro, rapaz. Porra, já tá dando. Aqui, vamos voltar no truque. Eu tava ganhando, né? Não, daqui a pouco eu te ligo. Daqui a pouco eu te ligo. Olha, Damasso! Chega aí, mané. E aí, meu irmão? E aí, cara? E aí, Felipe? Como é que tá, meu irmão? Foi lá no cara? Fui lá, cara. Mano, mas ele é muito filho da puta, cara. Ele é malandro, cara. Fui lá, cheguei lá, dei umas ideias nele, falei que eu não tava sentindo cheiro de nada e tal, pra ver qual é do cara. O cara foi e me deu um pote de merda pra cheirar, rapaz. Um tal de pote 47 lá, cara. Pô, mas melhorou seu problema? Eu tava sentindo cheiro normal, cara. Eu menti, falei que não tava cheirando só pra... Eu tô te falando que o cara é paranormal, rapaz. Paranormal com caralho, cara. Eu vou voltar lá, cara. Eu vou me disfarçar, vou mudar para o cabelo, vou botar um óculos, vou chegar lá diferente. Eu vou desmascarar ele, você vai ver. O cara é paranormal, meu irmão. Paranormal nada não, Felipe. Tá te enganando, cara. Falou, velho. Valeu. Pô, rendeu bem hoje, hein?
Oh, tá rendendo, mas tá rendendo que é uma maravilha, cara. Beleza. Esses bobos desse bairro é muito bom. A gente tinha que começar a fazer simpatia, cara. Simpatia eu acho que dá dinheiro. A gente mete uma receita de simpatia, pessoal sempre... E depois também a gente muda pra aquele outro bairro, cara. Lá também tem bastante bobo. Tem. Fazer uma mágica maneira contigo. Pega isso, pera. Espera aqui. Tudo bom? Pode entrar, o banco fez, te aguardo. Obrigado, vai. Puta que pariu, mas esse cara é muito pilantra, velho. Mas hoje eu pego ele, cara. Miss Ifi. Opa. Você de novo, Miss Ifi? Não, nunca vim aqui, não. Você deve estar me confundindo. Não, nunca vim aqui, não. Banco sua cara não é estranha, não, Miss Ifi. Banco velho tá aqui hoje. Não, eu posso até ter vindo, mas eu não lembro. Não lembro, eu tô com problema de memória. Não lembro de nada, o Banco velho. Inclusive é por causa disso que eu vim aqui, que eu não tô lembrando de nada. Tudo que tá acontecendo na minha vida, eu tô esquecendo. As coisas que eu combino com as pessoas. Quero só ouvir o que ele vai arrumar. Dois de ouros, Miss Ifi. Você tá com problema de lembrança, Miss Ifi. Hã? Problema de lembrança. É, foi então, é porque eu tô te falando, tá vendo? Eu tô esquecendo muito das coisas, o Branco Velho. Não lembro de nada. Vou fingir que não tô lembrando de nada. Cambonde? Hoje ele não me pega, não. Pega o pote 47 pra... Não! Pote 47 tem merda, porra! Que... Puta que pariu, cara. Problema resolvido, Miss Ifi. Você voltou a lembrar tudo. É, voltei a lembrar, né, Branco Velho? 50 cruzeiro, pá. É, 50 cruzeiro, né? Sempre 50 cruzeiro. Muito obrigado, hein? Ah, cara, faz tomar no cu, puta. Só um momentinho. Pode entrar. Bruno Velho já te aguarda já. Bom dia. Não, foi mal, né? Foi mal. Olha, gente. Os caras estão tendo um ataque pirético.